Me derrubaram aqui, ó! Ué! Ué! É o Totem, ele morreu pro Totem. Mata aqui perto do Totem pra ver o hit. Ai! Oh, oh, tomou 10k, tomou HS o Totem! Ele tomou 10k e pouco. Não, 9k e 900, acho. Que? Super agradável essa raid. Cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido, conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Time Blackjack está com um novo sorteio especial de um Falcon Road Tier 5 no servidor de Libertabra. Jogue agora a nova temporada. Enfrente bosses diários. Obtenha o pergaminho dos bosses. Conclua bestiário e missões. Quests instanciadas. Entre agora em frente a diversos desafios e comece sua jornada em busca do dobro. Eu estou aqui, Pedro. Papá! Olha, tô no respawn, Pedro. Tô no respawn. Já. Ela tá como? Tá correndo neles, bichado. Ah, esse aqui é de boa de caçar, rapaziada. Rapaziada, esse aqui é de boa. Tô de correr pra fazer boys, ó. Vai, corre aqui bem relaxa. Vai, corre relaxar no meio dos bichos novos aqui, rapaziada, ó. Tem macrinho sem nada. Dá pra dar urupe? É... Vai, corre aqui bem relaxa. Tá... E aí? Que isso, mano? Nosso... A gente deixa... Não, pega aqui, Gal. Que isso, mano? Não foi para nada. Eu botei um food aqui. Que isso, cara? Nossa. Olha isso aqui, velho. Eita porra, que é isso, véi? Olha o dano de água ali. Que miséria é essa, cara? Que é isso? Aí, né? Caralho. Eu vou entrar daí o Knight level baixo que tava aqui. Eu tô aqui já, passei já. Tô. Já passou? Já tá no boys? Já. Ah, então volta. Ah! Xui! Ó. Eu dropei um item amarelo, que esse item amarelo, ele deu acesso automático pra cá e gastou da minha bag. Cadê? Aí, alguém clipa aí, ó. Aquela pata? É. Nossa, mano, isso aqui é... Ah, lembrei, a escadinha da direita, né? Nossa, filha, a gente tá aqui no meio. Ah, aqui eu já morri já. Aqui eu só volto de tempo aqui já. Nada, já foi. Nossa, o esquema aqui do respawn é assim, mano. Nossa senhora, e azedou. Nossa, cara, que isso, cara. Isso aqui, mano. Eu não vou chegar no boss, pô. Eu vou clicar os itens que vocês pediram aí, peraí. The chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want, and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find.
Fica aí, pessoal. Não tem bota nova pra RP, o mestre. Baixa. Baixar? Boss bônus, boss bônus! Alchemist Boots! Ave Maria! Sai zica, mano! Alchemist Boots, irmão! Caraca, viado! Dropamos ela, hein? Pra não ficar porque tinha muita coisa na tela, né, Henrique? É fogueira, é isso, é patrocinador, é o negócio de preço. A gente quer dar destaque aos nossos patrocinadores que apoiaram muito a gente aí. Conheça a Tibia Mania, o AT Custom feito na versão 13X com meses de desenvolvimento, pensando em trazer toda a nostalgia do Baiac que eu e você já conhecemos, trazendo novas experiências com um mapa próprio e inédito. Salão com dezenas de hunts e tasks, trazendo recompensas incríveis. Salão de bosses com teleporte com cooldown, facilitando a gameplay. Sistema de castelo semanal e castelo 24 horas, PVP com recompensas. Raids todas refeitas e acontecendo 24 horas por dia. Também contamos com sistema de reset, pensando na qualidade em game, com vantagens permanentes ao resetar. Saiba mais acessando www.tibiamania.com e viva essa nova aventura aqui! Chama do patriarca, chama do patriarca! Ah não, foi aqui, pô. Helmet GK? Eu falei que ia ser o Helmet GK, tinha um cara no... Outro patriarca! Dois patriarcas na mesma hunt! Deus do céu! Chama! Quem que pegou aí? Patriarca! O terceiro patriarca! Mano, tá bugado!
Então, pessoal, a monetização do canal ainda não voltou, então quem puder dar aquela força, de dar aquele pix, ajuda muito, tá bom? Um abraço. Never really noticed what I'm doing.